Onde estão Mungo e Dango? Não chegaram ainda, chefe! Ai, meu Deus, esses dois! Eu tô aqui, chefe! Eu tô aqui! Eu sei, Zongo! Eu vi! Agora sossega! Ele me notou! Ele me notou! E eles não foram pra escola hoje, chefe! Estamos preocupados! Oh, não! Será que aconteceu alguma coisa com eles? Alguém pode ter roubado eles, já que estão sem casa! Ou pegado doença daqueles ratos! O defuntinho pode ter passado umas larvas pra eles, e elas os comeram tudo de noite! Ou podem estar doentes sem poder levantar e ninguém pra ajudar! Ou a polícia pode ter achado eles e levado pro orfanato! Ah, chega! Vão lá procurar Mungo e Drango, Keko e Didi! Sim, senhor, chefia! Te digo sim! E pode ser que um jacaré saiu do esgoto e pegou ele! Chega, Zango! Ou eles foram abduzidos por aliens! Zango! Coitados de Mungo e Drongo, sofrem bastante na vida. Sim, mas que a gente sofreu quando ficamos sem pai nem mãe. Oh. Mas eles são alegres, mesmo assim. Drongos alegres, mas felizes. Keko! Keko isso? Dormindo! Olha o barulho! Não tem pão velho! Ai, ai, ai! E agora? O Keko e a Tidi também não voltaram? Será que aconteceu algo errado com eles também? O monstro que engoliu Mungo e Drongo pode ter engolido Keko e Tidi também, chefe! Não diga isso, Zongo! Ou o velho do saco pegou ele! Ou foi a Cuca pra botar no caldeirão e fazer sopa! Zongo!